Fala aí, rapaziada do meu canal, eu trouxe mais uma novidade aí pra vocês. Eu acabou de chegar aqui, ó. Pé de velazinho da Isran Dub. Acabou de chegar. Chegou aproximadamente uns 14 dias. Tá, eu acredito que deve ter sido uns 14 dias. Vou deixar aqui na tela aqui pra vocês verem. Tá bom? Não fui tributado. O vendedor declarou 17 dólares, como eu tinha pedido aqui para ele aqui declarar, né? 17 dólares pelo pacote. Bora pro unboxing então? Bora! Desculpa aí que eu tô meio resfriado. Minha voz tá meio estranha. Pedir pro aí, ó, tá aí, parte dele aqui. Eu não pedi com o movimento central, tá? Pedi só o pé de vela mesmo. Aí, ó, é 175, tá? 175. Aí, ó, tem duas velinhas aí, ó. Pé de vela realmente é muito top. Aí, ó. Muito top. Show de bola o pé de vela. Tá? Muito top. Todo Isran. Não sei se vocês vão conseguir ver aqui, ó. Tem a numeração dele aqui e a marcação dele aqui, 175. Tá? Então, eu tenho 1,80 m. Então, seria muito. O ideal seria um pé de vela maior mesmo, tá? Muito maneiro, original, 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 sem comparações. Abri aqui a outra parte. Eu peguei com uma coroa de 34, tá? Uma coroazinha de 34. Aí, ó. 34 dentes, aí, Isran. Aí, ó. Isran. Top de linha. Top, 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 top. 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 Aí, galera, ó. Show. Show de bola. Tô com um projeto novo aí de montar uma bike, né? Do zero. Então por isso que eu estou importando essas peças aqui do AliExpress. Já importei freio. Se não me engano, o M7100, tá, da Shimano. Vai chegar essa semana aí. Importei o kit câmbio e passador. O SLX M7100 também. E hoje aqui o pé de vela da Isran, tá? Vocês não viram o vídeo anterior, eu mostrei o quadro aí que eu vou importar, tá? É um quadro semelhante da Trinx, tá? O quadro ele é Lexon, só que é o mesmo quadro da Trinx. Então, Trinx é uma marca italiana, tá bom? Então, se vocês puderem ver, corre lá no vídeo lá e vê lá. Eu deixei o modelo. Botei o quadro da Trinx e o modelo, que é o modelo da Lexon. É o mesmo quadro. Ó, top, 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 top. Deixa eu pesar aqui pra vocês verem aqui. Vamos lá, quanto é que tem aqui. Só essa parte aqui, galera, tá marcando 455. Tá? 4,55 kg. Vamos para a próxima aqui. Trezentos e setenta gramas. Então 4,55 kg, 370. Vou dar. Vou pegar aqui de novo aqui agora. Aí, ó.
com tudo, 810 gramas aí, galera. Não é leve, né, mas eu importei o que eu, o da minha bike atual é um ZTTO, tá? Um ZTTO, muito bem engraxado, lubrificado aí, tá? Vale a pena importar, tá? Vou deixar o link na descrição para vocês, tá? Quem tiver interesse, me manda mensagem lá que eu respondo, tá bom? Deixo o link para você lá na descrição lá, falou? Então, pô, achei lindo demais o pé de vela, cara, muito top, muito bom mesmo, muito maneiro, original, tá? Eu até tava vendo outros vídeos, né, e falaram desse raspado aqui. Por que vem raspado? Porque as RAM, né, os chineses lá devem comprar uma quantidade de grande lote a um custo muito baixo, né? E eles raspam aqui, né, para você não ter garantia, no caso, né? É original? É original. Porém, você não tem a garantia da RAM porque não tem a numeração, né? Então, por esse motivo, é raspado a numeração aqui, tá? Somente por isso, tá bom? Você não vai conseguir a garantia das RAM, somente por isso. Mas o produto é, sem comparações, é igual, tá vendo? É idêntico, é legítimo, né? Por esse motivo que a Jean raspa a numeração aqui para não obter garantia em qualquer outro país ou coisa desse tipo, tá? Mas, tirando isso, muito top, galera, muito top, tá? Eu vou pedir para vocês aí, quem assistiu o vídeo até agora aí, ó, se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal aí, fortalece o canal, ative o sininho de notificação lá para você receber as notificações dos próximos vídeos. Falou, galera, muito obrigado aí. Falou, se cuidem, bebam água, tá? E se hidratam. Abraço, fique com Deus.